Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Belezinha? Tranquilo? Olá, eu sou o Anderson, criador aqui do Cinefilia. Estou aparecendo aqui em vídeo pela primeira vez, né? Alguns de vocês aí já me conhecem de grupos do Facebook, do Instagram, enfim. Mas eu acho que a grande maioria de vocês não me conheciam, né? Nunca tinham me visto. Então, estou aparecendo aqui pela primeira vez. Eu tinha uma coisa assim na minha cabeça de aparecer em vídeo quando o canal batesse 5 mil inscritos. E agora ele atingiu, né? Na verdade, já passamos aí um pouquinho de 5.200 inscritos. Então, eu resolvi aparecer aqui no vídeo, fazer um vídeo assim um pouquinho especial. Vou mostrar aqui para vocês toda a minha coleção. A bagunça que tá aqui é uma bagunça danada, vocês vão ver. Vou mostrar aqui onde eu gravo os vídeos, como eu gravo, minhas action figures. Vou mostrar assim bastante coisa. Então, o vídeo vai ficar um pouquinho longo. Eu vou tentar mostrar um pouco mais rápido, mas vai ficar um pouquinho longo. Então, sentem aí, relaxem, sentem no sofá e curta. Espero que vocês gostem aqui do vídeo. Queria agradecer também a todos vocês aí inscritos aqui do canal pelo toda a força que vocês têm dado, cada comentário que vocês têm deixado nos vídeos, aquela curtida, compartilhando, né, os vídeos, indicando para amigos. Muito obrigado, tá, pessoal? Só tenho a agradecer vocês. Muito obrigado mesmo. Não tem como eu agradecer um por um, não tem como eu dar assim um presente para cada um de vocês, mas eu pretendo agora no início do ano que vem fazer um sorteio legal aí, um sorteio bacana para vocês, né? Vamos ver se eu consigo. Mas vai ser lá pelo Instagram, então já adianto, né? Se você não tem Instagram, cria lá uma conta rapidinho, tranquilo, para você concorrer aí pro próximo sorteio. Se eu conseguir fazer, claro, vou trazer todas as informações, as regras, tudo certinho para vocês, tá bom? Então vamos lá, pessoal, no vídeo de hoje vamos dar uma olhada aqui na minha coleção. Já adianto para vocês que é uma bagunça, minha coleção está dividida em três lugares. A primeira é essa aqui atrás de mim, que é a principal. Ela é uma sapateira que eu transformei aí no meu baú da felicidade, né? Coloquei ali todos os meus filmes dentro, dei uma customizada ali, coloquei alguns adesivos, algumas coisinhas. Tem mais uma outra parte da coleção que está dentro do meu guarda-roupa e uma outra parte que está dentro de um gaveteiro. Bom, vocês vão ver aí a bagunça que é. Aqui atrás tem fileira duplas, tem filmes na frente, filmes atrás, então é difícil ver lá atrás, é difícil eu pegar filme lá atrás, então tá aquela bagunça, eu não vejo a hora de colocar tudo numa prateleira legal, uma prateleira bacana, tá? Então esse aqui também vai servir como se fosse um registro, né, de como é, e depois, quando eu mudar, né, trazer tudo certinho, eu vou fazer um outro vídeo mostrando como ficou. Então vai ficar aqui um registro de como era e como ficou. Beleza? Então eu acho que é isso, tá, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês aqui a minha coleção. Espero que vocês gostem. Vamos lá, eu vou pegar aqui, já adianto para vocês que eu filmo com meu celular, vou pegar o celular e vou sair dando uma volta aqui pelo meu quarto. Então eu vou abrir a porta do meu quarto para vocês, tá? Não reparem a bagunça e espero que vocês gostem aí do vídeo. Simbora? Então vamos lá. Vamos lá então, pessoal. Olhem só, então essa aí é a minha sapateira que eu customizei. Olha aí como é que ficou, né? Eu enchi ela de adesivos que eu fui recortando de panfletos de cinema, revistas. Fui recortando aí conforme dava. Então, fui colando aí, ó. Tem, ela tá toda cheia de adesivo. Vamos abrir aqui. Eu já postei um vídeo desse, né? Há muito tempo atrás aí, há muitos anos, tá? Vamos lá, vamos ver aí. Tá um pouco escuro, né? Mas assim, pessoal, ó, na parte da frente, eu tentei colocar todos os meus Blu-rays, tá? E lá atrás tem os DVDs. Então, tem na frente e tem atrás. Eu vou dar uma passada rápida aqui. Alguns filmes aí, quase todos eu já mostrei no canal, tá? Então, tem aí Velozes e Furiosos, Jurassic Park, né? Máquina Mortífera, Homem-Aranha, O Pânico ali em Blu-ray. Aqui embaixo, Matrix, adoro, Senhor dos Anéis, aquele box, né, do monstro. Steven Spielberg, meu grande diretor favorito. Um box aí que eu vou mostrar agora no início do ano para vocês. Eu tenho aquele Harry Potter Hogwarts Collection. Eu amo Harry Potter, pessoal. Então, eu vou mostrar também no início do ano. Ainda não mostrei no canal, tá? Aqui tem meus Steelbooks. Então, olhem aí. Eu tenho somente esses. Por enquanto, né? Até o momento. Conta comigo, né? Um grande filme ali que eu tenho. Ele em Blu-ray, um grande clássico. Aqui descendo, então, temos ali os Goonies e alguns filmes do Spielberg. Então, aí, eu já mostrei todos no canal, né? Alguns aqui eu fiz alguns updates, mas eu vou mostrar também depois com mais detalhes, né? Que nem ali eu consegui Império do Sol em Blu-ray, consegui contatos imediatos, mas eu vou mostrar com calma depois. Tem aqui a coleção do Resident Evil, tem aqui os 5 filmes nesse box grande, e ali do lado tem o 6º. Star Wars, tá todos aí também, né? Tenho aí Star Wars. Deixa eu ir descendo aqui. Então ali, os Irmãos Caras de Pau, Gente Grande, alguns filmes aí da Disney.
né, da Disney, da Pixar. Aqui vem toda a minha coleção dos filmes da Marvel, né, eu já mostrei todos no canal. Eu coloquei todos eles nesse estojo transparente, que é porque dá aquela, dá uma ressaltada. Ah, desculpa. Dá uma ressaltada aí na arte interna, né, fica mais bonito. Então aqui embaixo temos ali os Batmans, tem aquelas edições que vem com dois filmes cada, o Iluminado, a Austrália, alguns filmes do Tarantino, 2001, Superbad, um filme de comédia aí que eu adoro, muito hilário, Feitiço do Tempo, Blade 1 e 2, Birdman, La La Land, né, alguns Massacres, ali tem a minha coleção do Robocop, né, tem ali todo em Blu-ray, descendo aqui algumas edições que eu peguei lá na Americanas, né, tá ficando um pouco escuro ali, mas vou tentar clarear, aqui é Godzilla, Guerra Mundial Z, aqui Independence Day, né, o Avatar, olha aí o Star Trek, alguns filmes do Martin Scorsese, Top Gun e Fragmentado. Aqui para baixo, alguns filmes aí também que eu peguei na Sebo, né, por R$2. Tá tudo aí, minha coleção do Exterminador do Futuro tá ali, Cantando na Chuva. E aqui vem alguns DVDs, né, que eu ainda não coloquei para lá. Então aí tem alguns DVDs, aqui embaixo também alguns DVDs. Alguns ali nacionais, né? Olhem só, aí tem alguns DVDs, Hellraiser, né? Bastante gente já me pediu aí Hellraiser. Eu tenho somente esses, ó, pessoal. Ainda não consegui completar toda a coleção, tá? Então é isso, ó. Essa aqui é a minha... E lá atrás, pessoal, não tem como eu mostrar, tá? Mas lá atrás tem DVDs. Então, olha lá, ó, lá atrás tem mais DVDs, só que fica impossível aí de mostrar, né? Não tem como eu ficar tirando tudo isso. Então lá atrás são DVDs, ó. Sempre lá atrás tem mais DVDs que não dá pra ver. Por isso que eu tô louco aí pra arrumar isso aqui, né? Que eu não suporto mais ficar esses filmes aqui escondidos. Bom, aqui então tem meu guarda-roupa. Olha só, abrindo aqui tem mais filmes. Então aqui na parte de cima, olha só, lá no fundo tem alguns livros lá que eu empilhei, né? Aqui alguns DVDs de terror. Então temos aí a coleção do Halloween, Brinquedo Assassino e Massacre da Serra Elétrica. Ali alguns dois Blu-rays de shows, que é Foo Fighters e AC/DC, que são as minhas bandas aí favoritas. Aqui temos então aí, já mostrei no canal, né, a série Anos Incríveis, a minha coleção dos anos 80, Thundercats, o Alf, Família Adams, os monstros, tá tudo aí. Lá atrás mais alguns livros, tá? E aqui embaixo, olhem só, mais alguns DVDs. Tá bem bagunçado, mas eu vou tentar mostrar. Então tem ali Karate Kid, algumas edições ali com DVD duplo, aqui algumas edições da Versátil, que é o Diallo e o Slasher, Os Trapalhões, Raízes, Ultraman, ali mais a minha coleção do Spielberg, só que em DVD, Escape Room, consegui aí, né, recentemente na Black Friday, lá atrás tem mais alguns DVDs, aqui tem os DVDs do Jerry Lewis, e atrás desses, pessoal, também tem DVDs, tá? Tá ali atrás, ó, escondidinho. Olha pra vocês verem que bagunça que é. Tem mais DVDs ali. Então tem essa fileira da frente e a fileira de trás ali. Lá atrás são alguns estojos que eu compro e deixo guardado pra quando precisar trocar. Aqueles estojos lá transparentes, tá? Então fechando aqui, vamos pra terceira e última parte, que é esse gaveteiro, pessoal. Então aqui, deixa eu ver se eu vou conseguir abrir, né, certinho, ó. Então puxando aqui, olha aí a bagunça. Olhem a bagunça. Então ali tem alguns CDs do AC/DC. Aqui mais filmes, aqui alguns shows. Que eu tenho aqui alguns shows, né? Algumas séries aí da MTV. Alguns de teatro, olha só. E minha coleção do Jackass. Eu sou muito, muito fã do Jackass. Na outra gaveta. Então olha só, aqui tem algumas séries. Supernatural, eu parei ali na temporada 11, né? Não comprei mais. Ali tem a coleção do 007, Prison Break, deixa eu virar aqui, acho que é melhor. Então aqui tá o Breaking Bad, minha série favorita, né, série número 1. Caverna do Dragão, The Pacific e Band of Brothers, aqui alguns filmes, tá? Vamos para a próxima gaveta. Mais algumas séries, então Breaking Bad também, só que aqui em DVD, né, uma edição aí muito, muito bacana. Aqui tem Lost, completo, Game of Thrones. Eu tenho as 6 primeiras temporadas, ainda me falta a 7ª e a 8ª. Contos da Cripta, O Iluminado, aqui Californication, a série completa. Robocop,
Aqui é a série do Robocop, né? Aqui mais alguns filmes. Aqui atrás, minha coleção do Harry Potter em DVD, que foi a primeira coleção que eu montei. Fiquei com dó de vender, né? Deixei guardado. Porque a maioria ali é tudo duplo, DVD duplo. Então, eu fiquei com dó de vender. E aqui a coleção do Velozes e Furiosos em DVD também. Temos aqui Robocop em DVD e Trilogia Burn também em DVD. Na penúltima gaveta, deixa eu abrir aqui para vocês. Então ali temos O Poderoso Chefão em DVD, Missão Impossível, Transformers, Planetas Macacos, Homem de Aço, Táxi, Matrix. Vocês viram lá que eu tenho aquela edição em Blu-ray, né? E aqui a edição em DVD. Aqui mais alguns filmes, olhem aí. Alguns filmes aqui do Will Smith. Ali Superman, Alien vs Predador, O Rock, Exterminador do Futuro em DVD. E ali uns filmes ali da Fox, né? Que tem Titanic, Johnny June, Moulin Rouge, entre outros ali. Aqui um box. Esses box, pessoal, deixa eu só afirmar aqui pra não cair. Esses box aqui, ó, esses eu pegava tudo em supermercado e era baratinho. Que nem aqui, esse box vem quatro, vem três filmes, né? Um episódio do CSI era R$14,90. Ó, três filmes do Dr. Dolittle, R$14,90. Três filmes do Will Smith, R$14,90. Tudo isso aqui foi R$14,90. Ó, tudo isso aqui são box. É uma caixinha, né, ó, que era vendida em supermercado e vinha assim. Então eu comprei bastante na época. Bastante não, né? Comprei esses aqui tudo. Era R$14,90, mas hoje em dia já acabou, né? Não vende mais. E na última gaveta... Olha aí que bagunça, pessoal. Ixi, eu não tô aguentando mais ver essa bagunça. Então ali tem mais alguns filmes. Olhem só aí. Sherlock Holmes. O Highlander, né? Eu tenho os quatro filmes aqui. Eu Sou a Lenda. Aqui do Herbie. A Hora do Rush. Eu tenho aqui os três filmes. Em breve vou fazer um review dos três filmes, tá? Bem, vai ficar bem legal. E aqui alguns VHS. Então, já mostrei, né, no canal. Ninguém Segura Este Bebê, dublado. Um Adolescente em Apuros, legendado. Aço, legendado. Joe e as Baratas, legendados. Então, todos esses são legendados. E aqui a duologia do Silent Hill, né? Já mostrei no canal aí também, com informações e curiosidades. E agora, pessoal, vou seguindo aqui, tá? Não vou nem cortar. Aqui tá a TV. TV que eu assisto é uma TV de 32 polegadas da Samsung, ela é LED e 3D. E aqui fica o meu aparelho de Blu-ray, vamos só conferir aqui qual que é o modelo, que nem eu lembro direito. O modelo é aquele ali, ó. Então tá aí o modelo, ele é 3D, né? Tá toda a especificação. Eu tenho esse aparelho há muitos anos, acho que desde 2012, 2011, se eu não me engano. Pessoal, e aqui é onde eu gravo, tá? Desculpe aí, tá um pouquinho escuro, mas é aqui onde eu gravo os vídeos. Como que eu faço pra gravar? Eu tiro, né, meu notebook dali, e daí eu coloco o celular num tripé, né, mais ou menos nessa posição aqui, ó, que é o que vocês já estão acostumados aí a ver, né? Então eu coloco aqui, pessoal, é em cima dessa mesinha aí que eu gravo, tiro aqui o notebook, né, tal. Aqui tem o meu aparelho de som, usei para colocar ali as duas miniaturas, tá? Então é, né, é aqui que eu gravo os vídeos, é aqui que eu edito. Então dá um pouquinho de trabalho, que eu tenho que tirar tudo isso, né, limpar aqui. Eu coloco aqui uma luminária bem alta, ela vem até aqui, né, e ela ilumina para lá, por isso que os vídeos ficam bem clarinhos. Depois na edição, né, eu dou uma mexidinha neles. E aqui nos cantos eu tenho alguns pôsteres, né, pessoal. Meu quarto é cheio de pôster. Tem gente que entra aqui e fica doido. Então tá aí, ó, pôster do Jackass. Ali tem do Harry Potter, AC/DC. Olha lá. Tem mais alguns ali do Homem-Aranha, Stranger Things, né, Deadpool. Enfim, tem bastante. E aqui ficam as minhas miniaturas, pessoal. Então aqui tá a galerinha dos Vingadores, devagarzinho eu tô tentando aí adquirir todos, né? Então tem ali o Pantera Negra, lá atrás o Doutor Estranho, o Thor, Capitão América. Aqui vem a galerinha do terror, né? Fred Krueger, tem o Jason, Leatherface. Eu já postei imagens deles assim com bastante detalhes lá no Instagram, tá? Se você quiser dar uma olhadinha lá, canal, arroba, né? Canal _ Cinefilia. Exterminador do Futuro, T-800, o T-1000 ali atrás, o Robocop. Tenho aqui o Harry Potter, como eu já comentei, né? Gosto muito do Harry Potter. Aqui o Kurt Cobain. Aqui a galerinha do AC/DC. Temos ali o Brian e o Angus. Lá atrás eu tenho uma estátua do Edward Kenway, que é do Assassin's Creed, o Black Flag. Justiceiro, meu personagem aí favorito, né? Gosto bastante do Justiceiro. Batman e Coringa. Joker, estão ali, um pouquinho escuro, né? A iluminação aqui no meu quarto não tá boa. E ali temos o Kratos, o Goku e o... como que é ali? O Cyber Switch, né? Não lembro direito, pessoal, mas é do Crysis, daquele game lá. Eu tenho ali essa miniatura. Beleza, pessoal? Então isso aqui é uma visão geral aí
da minha coleção, né, do meu quarto, onde eu gravo com o meu celular, tá? Coloco ali e gravo. Bom, pessoal, finalizando aqui então o vídeo, né? Mais um vídeo aqui pro canal. Espero que vocês tenham gostado aqui deste vídeo. Não esqueça de deixar aqui embaixo os seus comentários, comentem o que vocês achou, deixem aqui a sua opinião. Eu não sei se eu vou aparecer mais em vídeos, pretendo aparecer mais algumas vezes, né? Todo ano eu tento criar alguma coisa nova aqui no canal. Ano que vem agora eu tento criar alguns vídeos diferentes, aparecer um pouquinho mais para ter um contato assim um pouco maior com vocês, tá bom? Vamos ver se é isso eu consigo, mas deixa aqui sua opinião, né? Se vocês gostariam que eu fizesse um outro tipo de vídeo, que eu aparecesse mais nos vídeos, ou do jeito que tá bom, mostrando só a edição ali, falando sobre o filme tá legal, tá de bom tamanho. Então comentem aqui embaixo, tá bom? Pessoal, novamente, muito obrigado a todos vocês pela força que vocês têm dado aqui pro Cinefilia, tá? Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo deste vídeo. Aquele abraço, galera. Eu vou ficando por aqui e até o próximo.